pessoal! Hoje nós vamos fazer uma receita também muito gostosa. É um creme caramelo com o nosso produto da Ourolac. Nós vamos usar o Lactopro Baunilha. Vamos lá para a nossa receita, passo a passo, bem direitinho. Nada vai dar errado, hein? Vai ficar uma delícia. Vamos lá? Para a nossa receita, nós vamos precisar de 750 ml de Lactopro Baunilha, 5 ovos, 180 gramas de açúcar refinado e 50 ml de água. Bom, depois de separar os ingredientes, agora nós vamos fazer a nossa calda de açúcar. Vamos levar o açúcar com a água na panela e até que ele fique na cor de caramelo. Depois de feita a calda, colocar a calda em alguma forma para pudim, tá bom? Coloca bem bonitinho por todas as laterais e aí nós vamos continuando na nossa receita. Primeira etapa, nós vamos fazer um caramelo com o açúcar refinado e a água. Vamos levar ao fogo até que derreta todo o açúcar e fique na cor de caramelo. Vamos mexer um pouco aqui antes de levar ao fogo e depois levar ao fogo e esperar até que fique todo na cor de caramelo, ok? Vamos lá então. Continuando a nossa receita, eu vou aproveitar a panela que eu fiz a minha calda, vou colocar o Lactopro baunilha e vou levar para aquecer para que ele fique com esse gostinho de caramelo também. Depois da nossa calda aquecida, o caramelo que tinha aqui no fundo já derreteu, agora nós vamos fazer aqui a união dos ingredientes. Então nós vamos colocar os nossos ovos, vamos bater esses ovos e aos poucos eu vou colocando a minha calda aqui, porque ela está quente, então vamos bem devagar. Agora nós vamos colocar esta calda dentro da nossa assadeira. Essa assadeira tem 20 centímetros de diâmetro, é uma assadeira de pudim. E nós vamos colocar a nossa calda e levar para assar em banho-maria. Nós vamos assar em banho-maria a 180 graus por aproximadamente de 50 a 60 minutos.
pessoal, se você não sabe, aí na sua cidade, aonde você encontra a Orolac, eu vou deixar um link aqui embaixo, tá bom? Do site da Orolac, você pode se inscrever lá e aí a Orolac vai conversar com você, tá bom? E espero que você tenha gostado da receita do nosso creme caramelo. Até a próxima, tchau, tchau!